Junta esse carvão mais. Tem que ver se tem... Ô, gente, eu não minha aqui, ver se tem alguma pedra. Se tiver pedra... Não... A pedra aqui no meu pé, velho. Da brasa. A brasa mesmo não queima, não. Mas não tô com calor, eu tava com frio. Ô, Nicolas, vai não, Nicolas? Eu tô Devagarzinho depois. Cola vai arregar. Não, não queima depois. Mas se queimar, você só não pode gritar e sair pulando. Escutou? Você só não pode sair pulando e É o Nicolas agora, é o Nicolas. Vem, Nicolas. Rapaz! Rapaz! Davi! Rapaz! Ah, ficou a marca do pé. Só faltou certo. Vai, Rafa. Aonde? Ai, os meninos passando. Coitado. vai, vai. Não vou, não. Que vai dar testar do médico. Gente, eu trabalho amanhã. Os meninos já passou, Rafael. Vai lá, Rafael. Passou Nicolas, Davi. Ó o Davi de novo. Olha aí. Ah, para! Agora acabou, Davi, acabou. Mas eu vou virar final. Vai, Rafael. Chega! Quero ver ele calçar muito aí. Abafa o caso. Quero ver ele calçar muito Abafa aí. o caso. Tchau pra vocês. Tá, vai com Deus.